Fala galerinha, eu sou o Iris Viana e esse é mais um dos vídeos diversos aqui do nosso canal. Se você caiu de paraquedas, ó, se inscreve aí, ative o sininho pra não perder as nossas próximas produções, beleza? Agora sem mais delongas, bora pro vídeo! Thank you.
Porque o meu é assim, se apanhar na rua, chegar em casa, apanha de novo. Thank you.